Eu vou falar o tema de hoje. Eu vou falar sobre uma crônica que eu escrevi assim, breve, sobre o autocontrole. Eu estava pensando sobre isso, que às vezes assim eu sinto, sabe, uma ira, uma força destrutiva. E aí, quando eu escrevo, faço vídeo, isso de alguma forma extravasa, né? Extravasa essa coisa. E aí eu comecei a pensar sobre como a gente tem que controlar, né, o nosso lado sombrio. E que a gente precisa controlar isso para não virar um tsunami. Né, isso aí sair devastando tudo que vem pela frente. Então, aí eu estava pensando sobre isso, e aí eu comecei a pensar sobre a questão da liberdade, né, que é um assunto assim bem complexo, porque você fazer o que quer e o que gosta e não ligar pelas normas da sociedade, as regras e tal, é uma forma de liberdade, porque você não está seguindo as normas da sociedade. Mas, ao mesmo tempo, se você não pensa e só vive pelo impulso, pelo instinto, pelo desejo, você se torna escravo dele também. Então, será que você é livre realmente? Será que você é livre? Ou também você é escravo do seu instinto e dos seus impulsos? Né? Porque aí, realmente, será que você é livre? Então, isso assim, é muito complexo realmente, né? Porque o que é ser livre? O conceito de ser livre é de você estar ciente, né, de tudo, e você refletir, você questionar, até mesmo não só o que vem de fora de você, mas também você questionar impressões e também impulsos que você tem. Aí você se questionar também é uma forma de liberdade. Por exemplo, a pessoa exercer a sua liberdade sexual não significa que ela vai ser promíscua, né? Ela pode exercer a sua sexualidade, mas isso não significa que ela seja promíscua, que não tome os devidos cuidados, precauções, né? E por quê? Porque muitas vezes, se você reparar, hoje em dia, o grande problema do conceito da liberdade é esse, que é ser livre. Porque antes, ser livre é fazer tudo o que você quer. Mas se você faz tudo o que você quer, você não deixa de ser escravo de seus instintos, de sua, né? Seu, e isso é liberdade, né? Porque o grande barato, eu acho, que é do homem, do ser humano, é que ele tem a capacidade de pensar, né, e tentar controlar os instintos e a capacidade de se questionar. E que, para mim, essa sim é a liberdade suprema, né, para mim. Porque se você tem liberdade de se questionar, você pode se transformar numa pessoa melhor.
É isso aí. Tchau.